Fala galerinha, tudo bem com vocês? Bom, espero que sim. Sejam bem-vindos ao nosso canal Uma Energia. Estou aqui para ajudar vocês nas resoluções das questões de linguagens do Enem. Bom, galerinha, a gente está corrigindo o Enem de 2015, né? Primeira aplicação, caderno amarelo. E agora a gente vai para a questão 99, né? A questão 99 é bem interessante, olha só. Ela descreve o texto aí da fonte aí, né? Manual de etiqueta Planeta Sustentável, né? Julho e agosto de 2003, adaptado. Beleza, olha só o que a questão vai dizer pra gente, vai descrever aqui no caso pra gente. Olha só, 14 coisas que você não deve jogar na privada. Nem no ralo, elas poluem rios, lagos e mares. O que contamina o ambiente, os animais, também deixa mais difícil obter a água que nós mesmos usaremos. Alguns produtos podem causar entupimentos. Cotonete, fio dental, medicamento preservativo, óleo de cozinha, ponta de cigarro, poeira de varrição de casa, fio de cabelo pelos de animais, tinta que não seja à base de água, querosene, gasolina, solvente e thinner. Jogue os produtos no lixo comum, alguns deles, como óleo de cozinha, medicamento e tinta, podem ser levados a pontos de coletas especiais que darão a destinação final adequada. Beleza, aí a pergunta vai descrever para a gente o seguinte, olha só. O texto tem um objetivo educativo. Nesse sentido, além do foco no interlocutor, que caracteriza a função conotativa da linguagem, predomina também nele a função referencial que busca o quê, né? Olha só. A. Despertar no leitor sentimentos de amor pela natureza, induzindo-o a ter atitudes responsáveis que beneficiarão a sustentabilidade do planeta. B. Informar o leitor sobre as consequências da destinação inadequada do lixo, orientando-o sobre como fazer o correto descarte de alguns dejetos. C. Transmitir uma mensagem de caráter subjetivo mostrando exemplos de atitudes sustentáveis do autor do texto em relação ao planeta. D. Estabelecer uma comunicação com o leitor procurando certificar-se que a mensagem sobre as ações de sustentabilidade estão sendo compreendidas ou é explorar o uso da linguagem conceituando detalhadamente os termos utilizados de forma a proporcionar melhor compreensão do texto. Pause o vídeo e tentem fazer vocês também. Vamos ver se vocês vão acertar, beleza? Bom, galerinha, pausar o vídeo, tentaram fazer. Bom, aqui no caso, se vocês marcaram a letra B, vocês acertaram, né? Vai se tratar aí, aqui no caso, de informar o leitor, né? Sobre as consequências da destinação inadequada do lixo, orientando sobre como fazer o correto descarte de alguns dejetos, né? Se a gente for analisar, é importante lembrar, né, primeiramente o texto, que ele vai ter a função, aí ele vai estar focado no aspecto informacional, né? Aí no caso de orientar, né, apropriado aí para esse tipo de comunicação aqui, no caso, em relação à questão. Por isso que vai ser a letra B, que no caso ele vai informar, olha só. Reparem a característica do texto, né? 14 coisas que você não deve jogar na privada. Reparem, aqui no caso, a maneira como foi colocada, né, a linguagem, a estrutura aí do texto, ele vai trazer informações, né? E de maneira a informar aqui, no caso, o leitor, olha só. Alguns produtos que podem causar entupimentos. Então, ele vai trazer aí essa informação, né, em relação a essa estrutura do texto. O principal objetivo aqui é informar, né? Jogue estes produtos comum aqui no caso, no finalzinho, quando ele destaca. Jogue esses produtos no lixo comum. Alguns deles, como óleo de cozinha, medicamentos e tintas, podem ser levados a pontos de coletas especiais. Então, ele também vai destacar aí aqui a importância de se preservar aqui, no caso, de não utilizar esses produtos, de não jogar esses produtos aqui, no caso, né? Em relação aqui que pode contaminar, poluir os rios também, né? Em relação aqui à privada, né? Não jogar esses produtos na privada porque eles podem poluir o rio, né? E ele também vai destacar o porquê, né? Porque isso pode ser prejudicial aqui no caso, né? Em relação à contaminação também. Então é um texto informacional, a estrutura dele é informacional, tá certo? Por isso aqui que no caso vai ser exatamente a letra B. Porque ele vai informar o leitor sobre as consequências, né? Ele também, além de orientar aqui no caso, né? Desculpa, além de orientar, né? No caso aqui, a estrutura do texto, ele também vai informar
as consequências aí, o porquê não se deve utilizar esses produtos aí, qual o risco de contaminação e por que, né, eles vão contaminar aqui no caso, né, as consequências. Então, por isso que vai ser a letra B. Ele vai informar, além de informar o leitor também sobre as consequências, principalmente, né, da destinação inadequada do lixo, ele também vai orientar aí sobre como fazer o correto descarte desses dejetos, né? A maneira como eles devem ser coletados, olha só no finalzinho, né? Podem ser levados a pontos de coleta, aqui no caso no finalzinho do texto, olha só. Podem ser levados a pontos de coleta especiais que darão destinação final adequada. Então, ele também, além de informar, ele também vai orientar. Por isso aqui no caso que vai ser a letra B, beleza? Ele vai informar o leitor sobre as consequências da destinação inadequada do lixo. E também aqui no caso vai orientar, né? Orientando sobre como fazer o correto descarte de alguns dejetos, tá certo? Por isso aqui no caso que vai ser a letra B. O próprio texto, a estrutura do texto vai indicar, né? Vai descrever aqui pra gente, né, qual o principal objetivo dele, tá bom? Por que que não são as outras? Olha só. Despertar no leitor sentimentos de amor pela natureza, induzindo, né, a ter atitudes responsáveis, que beneficiarão a sustentabilidade do planeta. Aqui no caso, ela está um pouquinho meio surreal, né? É despertar no leitor sentimentos de amor pela natureza. Aqui no caso, ele vai orientar a não prejudicar, né, em relação aqui a água aqui no caso, né, em relação a não se contaminar, né, a maneira como pode ser prejudicial, mas não é aqui no caso despertar no leitor sentimentos de amor pela natureza, né? Então ficou meio aqui fora da realidade a letra A. Não, infelizmente, não vai se muitos leitores não vão ter aí no caso esse sentimento de amor pela natureza. O objetivo do texto não é esse, tá bom, gente? A letra A aqui no caso não é impossível, né? Mas é mais aqui no caso o texto, a questão é de informar, né? Então a letra A ficou um pouco aqui fora do contexto. Não que a orientação, né, não demonstre uma reflexão de como se preservar o planeta, não é isso? Claro que sim, vai demonstrar aí, né, para o leitor ter uma reflexão e mudar sua visão em relação aí à preservação, né, à maneira de descarte dos lixos, mas não é aqui no caso, não vai despertar, né, desculpa, no leitor sentimentos de amor pela natureza, né? Muitos pode não se despertar, né? Então, não é o objetivo do texto, ele é mais de conscientizar, né? Vamos trocar aí essa palavra para conscientizar, tá certo? Aqui no caso, induzindo atitudes responsáveis que beneficiarão. Aqui no caso, a segunda parte aí depois da vírgula faz sentido, mas não, aqui no caso ficou parecendo a letra A, não algo tópico, né? Mas fora do contexto, tá certo? Então, por isso que não é a letra A, beleza? Olha só as outras, né? Por que que não é a letra C? Transmitir uma mensagem de caráter subjetivo mostrando exemplos de atitudes sustentáveis do autor em relação ao planeta. Outra coisa, aqui no caso, não é somente do autor, né? Apesar dele descrever, olha a pegadinha, né? Descrever 14 coisas que você não deve jogar na privada. Não é somente do autor, né? Aqui no caso são orientações, mas ele não está direcionando aqui, não está destacando aqui de maneira clara que é somente do autor. Não, é um texto de orientação. Então, ele não está aqui no caso sendo somente uma mensagem do autor, mas não uma mensagem coletiva. Então, cuidado. Por isso que não é letra C também, olha só. Por que que não é a letra D? Também, né, aqui no caso, estabelecer uma comunicação com o leitor procurando certificar-se de que a mensagem sobre ações de sustentabilidade está sendo compreendida. Aqui no caso ele vai informar, né, mas não tem como ele ter certeza no próprio texto que a mensagem será ou não compreendida,
Não, aqui no caso ele só vai tratar em relação a uma informação, né? Uma instrução em relação às consequências, né? Desses atos aqui, no caso de jogar lixo, desses descartes aqui inadequados. Então, não é, não se pode ter certeza aí que vai se certificar, né? Aqui no caso, certificar-se de que a mensagem sobre as ações de sustentabilidade estão sendo compreendidas. Infelizmente, não tem como se certificar. Ele quer informar, mas não há possibilidade aqui de ter uma certeza absoluta aqui, digamos, de certificar. Não, ele só vai orientar de maneira, né, para se ter uma reflexão, uma conscientização. Mas aqui no caso ficou algo aqui no caso incompleto, né, meio duvidoso em relação à expressão certificar, tá certo? Então não se pode ter aí uma certeza de que a mensagem foi compreendida. Ele está orientando, né? No caso, que é informar, né? Ele está informando, mas não se pode certificar. Então, por isso também que não é a letra D, né? Não há aí uma certeza em relação a isso, tá bom? Olha só, a letra E. Explorar o uso da linguagem conceituando detalhadamente os termos utilizados de forma a proporcionar compreensão melhor do texto, conceituando os detalhadamentos. Desculpa, conceituando detalhadamente os termos utilizados, explorar o uso da linguagem, também ficou algo assim meio incompleto. Não é a letra E. Não é somente explorar o uso da linguagem, conceituando detalhadamente, né, os termos utilizados de forma a proporcionar melhor compreensão do texto. Não, qual que é o objetivo dele além disso? Além de explorar, é informar, né? Por que que vai ser informar? Porque ele tem características de texto informativo. E o principal aqui no caso, né, que em relação à letra B, as consequências da destinação inadequada do lixo, né? Olha só, o próprio texto vai descrever pra gente, né? Eles poluem rios e mares, e aqui no caso, o que contamina os ambientes, e também ele vai trazer as consequências, né? E depois também, olha só, alguns deles, como óleo, medicamentos, né, aqui no caso, podem ser levados a pontos de coletas especiais. Então, além dele fazer o papel de informar o leitor, ele também vai orientar sobre como fazer o correto uso aqui no caso, né, o correto descarte de alguns dejetos. Por isso que vai ser a letra B. Além dele informar, de conscientizar, ele também vai aqui no caso, né, orientar, né, informar, conscientizar e orientar. Tá certo? Esse é o principal objetivo do texto, beleza? Bom, cuidado para não caírem na pegadinha, né? Que essa questão aí que também tem pegadinha. Mas é só você tentar prestar atenção, né, no que o texto está dizendo, que você conseguiria aí fazer a questão, tá bom? Bom, espero ter ajudado vocês. Não se esqueçam de se inscrever no canal, que vai estar ajudando bastante a divulgar conhecimento. Vejo vocês nas próximas questões de linguagens e bons estudos para vocês, viu? Espero que vocês tenham acertado aí também, entendido. E bons estudos, vejo vocês aí nas próximas questões de linguagens. Até mais!